Estamos de volta com mais um Sintonia e confesso que por conta do feriado, que não tivemos programa, me deu assim, faltava alguma coisa na minha semana. Ainda bem que estamos de volta, né? E hoje com um assunto muito interessante. Vem a calhar, porque parece que a AllTV vai ter uma série de coisas boas a acontecer, muitas mudanças. E o nosso tema dessa tarde chama-se Tempos de Ventos de Mudança, Tempos também. E eu trouxe aqui para vocês uma pessoa muito interessante que eu tive o prazer de conhecer há mais de um ano. Ele está no Brasil há alguns aninhos apenas. Ele é do Porto, veio para cá em 2009. É o Manuel Cepeda, que é coach. Ele é um monte de coisa aqui. Palestrante, consultor de empresas, fala sobre temas relacionados às atitudes comportamentais, desenvolvimento pessoal, empresarial e muitas outras coisas. Me parece que sempre que eu trago alguém aqui, tem tanto para dizer, mas eu prefiro deixar o Manuel dar o boa tarde dele para os nossos internautas e vir contar um pouco do que se trata Ventos de Mudança. Muito boa tarde. É um prazer, em primeiro lugar, estar aqui no seu programa. Saúdo-a, minha amiga, que é uma pessoa, um exemplo de mulher, um exemplo que superou muitas situações na vida, portanto, mudanças, ventos de mudança, assentam perfeitamente no seu sucesso profissional e pessoal. Estar nesta casa também é um grande prazer no momento em que existe uma brisa, um vento que é uma brisa de mudanças e, por isso, vamos falar um pouco sobre o que é os ventos de mudança. Manuel, você já disse há pouco que você não tem medo de mudanças. A maior parte das pessoas tem esse medo. Eu até parei para pensar um pouco. Um outro lá falou que tem, outro que não. Me conta, do que se trata mesmo esse medo das mudanças? O que acontece com o ser humano? Por exemplo, aqueles dois que chegaram ali agora, que deram o prazer de estar aqui nos ouvindo. Eles vieram aprender um pouco com você. Me conta. Muito obrigado pela presença. Realmente, as pessoas habitualmente têm medo das mudanças. Eu sou um exemplo porque em 2008, faz precisamente hoje, 6 anos, que vim a primeira vez a São Paulo, ao Brasil. E quando cheguei ao aeroporto, vim fazer um curso que estuda emoções, eu senti uma sensação única de cheguei a casa. E a partir daí houve realmente várias oportunidades para eu voltar ao Brasil e quando recebi o convite de uma empresa brasileira para eu assumir aqui a direção comercial dessa empresa, eu acabei por deixar tudo em Portugal para realmente vir até o São Paulo. Pensando numa coisa que é muito importante, se eu não viesse, eu ia estar toda a vida a dizer, e se eu tivesse ido, como é que seria a minha vida? E então eu paguei para ver. Uhum. E é realmente esta capacidade que o ser humano tem de enfrentar os obstáculos, enfrentar, ter uma atitude que faz com que realmente nós não tenhamos medo dos ventos da mudança que nos permitam ir por o mundo fora, como fizeram os portugueses lá atrás. Se não tivessem saído de lá, se eles tivessem medo, não estávamos aqui hoje. E isso é extremamente importante. Uhum. O medo faz com que nós, muitas vezes, não alcançamos aquilo que merecemos e que somos capazes. E nós temos uma força interior muito grande que nos permite realmente não ter medo e enfrentar. Até porque quando, muitas vezes, estamos em casa, ouvimos um ruído, eu vou saber o que é que se passa. Se a gente ficar na cama, coberto, e não vai descobrir, passa toda a noite a pensar o que terá sido. E o que a gente ouve falar também é que o medo muitas vezes paralisa.
Ele está aqui na pessoa, cria doenças e ela é incapaz de mudar. E a zona de conforto, vamos combinar, né? Quantos ficam naquela zona de conforto, não pensam em mudar nada porque vai dar trabalho? É verdade. Você tem alguma dica, assim, como é que a pessoa que está com medo de mudar algo tem uma palavra, uma frase, uma sugestão? É tudo uma questão de atitude. Seja nos relacionamentos pessoais, seja nas empresas, nós verificamos que, principalmente na área empresarial, os colaboradores, às vezes, têm receio, têm medo de dar ideias, têm medo de dar sugestões porque não são bem compreendidos. E o chefe, muitas vezes, pensa que ele não está engajado na própria empresa, porque ele não dá ideias. E é o medo que faz realmente com que a pessoa não vá para a frente. Então, o conselho é muito simples. Sigam o coração e procurem, precisamente, não ter medo de arriscar. Terem atitude. Porque, sem atitude, nós não conseguimos realmente ter sucesso na vida, seja ela pessoal ou profissional. Eu gosto muito do termo ousar. Quando éramos bebê, todos fomos bebê. Alguém discorda disso? Não. Felizmente, todos. Nós ousamos andar. E foi caminhando, errando, tentando, que a gente conseguiu andar. Se tivesse medo, eu vou ficar em pé e caio, não estaríamos aqui hoje, não é mesmo? Eu costumo dizer que as crianças são realmente um belo exemplo para nós. E eu faço um apelo para que as pessoas não percam essa essência de criança que nós temos. Sem dúvida. Nós. Porque elas não têm medo. Elas, eu lembro-me um dos filhos, ouviu falar de do Batman, e ele que saltou da cama, de uma cama para a outra, sem medo. Porque eles não têm medo. Eles têm fé. Quando nós dizemos algo que faz isto, vais, eles vão, correm, vão, porque não têm medo. Infelizmente, o adulto acaba passando medo para as crianças, né? E isso é uma coisa, é um assunto bem a ser discutido. E o que é que bloqueia as mudanças nos relacionamentos e na vida pessoal? Conta para a gente. Olha, era aquilo que há pouco falava. Nós temos realmente muita gente, não os que estamos aqui e também os que nos estão a ouvir em casa ou no trabalho, esses são especiais. E certamente esses não têm medo. Mas há outras pessoas que têm medo realmente das mudanças e bloqueiam vivenciar novos relacionamentos. Nós estamos no mundo, numa fase de aprendizado, numa fase de mudança, de crescimento interior. E quanto mais nós vivenciarmos coisas na vida, seja nos relacionamentos, seja na vida profissional, nós estamos a evoluir, poderemos dizer, para a perfeição, se ela existe, é dúvida, mas estamos a evoluir. E então, logicamente, se nós estamos neste processo de viagem, nós temos que ter a capacidade de enfrentar os obstáculos, de não perder a oportunidade de conhecer alguém e, através desse conhecimento, sermos mais felizes. Porque a felicidade, como sabe, não é uma obrigação, não é um direito, mas é uma obrigação. Nós não temos, nós temos a obrigação de ser felizes. Então, não podemos ter medo de, efetivamente, correr atrás daquilo que nós queremos, daquilo que acreditamos e, principalmente, daquilo que nos faz felizes. O que a gente percebe no ser humano é que, muitas vezes, há uma mistura. Se está com medo da mudança no lado profissional, está naquela transição, existe o conflito, porque toda vez que você tem que tomar uma decisão, você tem dois caminhos, né? Não existe decisão com um caminho só. Então, é aquilo. Isso chega a interferir na vida pessoal. Você concorda? Exatamente. Como é que faz para, então, separar? Eu estou indo para um caminho aqui na minha vida profissional, mas eu vou preservar a minha vida pessoal. Ou vice-versa. Muito bem. Essa é uma questão extremamente importante. Eu, como coaching, virado para as questões de mudança, tanto pessoais como da vida empresarial, é algo que realmente eu procuro estudar e ajudar as pessoas a se encontrarem. Temos que separar o profissional do pessoal. No entanto, aqui o segredo está no diálogo. No? Diálogo, entre as partes. Certo. Se efetivamente a gente está com problemas na sua vida profissional e chega a casa, não partilha os problemas. Não ouve sugestões,
Não, e deixe-me contar que quando se fala até de conflitos internos dentro de casa, eu dou sempre uma sugestão. Uma vez por mês, os casais vão para um local, não na sua própria casa, para um café, para outro local qualquer, para o parque, e conversem tudo aquilo que efetivamente não gostaram ao longo daquele mês. Uhum. Porque tantas vezes nós não dizemos aquilo que sentimos com medo de realmente magoar a outra pessoa. Mas a outra pessoa, por vezes, ela queria ouvir algo. E a gente acaba por estar 10, 20 anos num relacionamento e não conhece tão bem as pessoas, muitas vezes, porque não quer falar. E o diálogo é a única chave para o sucesso. E se alguém que está numa fase de transição na sua carreira profissional partilha com o seu companheiro, com a sua companheira, ele vai ter uma força, uma capacidade realmente de juntos abraçar as mudanças e o sucesso chega. Muitas vezes esse medo também impede que a pessoa partilhe por medo de ser rejeitado, medo de não ser aprovado, medo de levar um balde de água fria. Não é mesmo? Isso Mas acontece. Mas, minha querida amiga, é preferível correr esse risco do que estar sempre do mesmo e a pessoa não dormir descansado, não despertar o brilho no olhar do outro e, principalmente, não amar e ser amado. É, não existe a situação de viver sem medo, existe? Existe sempre o medo de algo. É lógico que é impossível e, às vezes, é importante a gente ter algum receio de algumas coisas para, efetivamente, a gente também não correr riscos físicos. É lógico. A gente sabe que se, efetivamente, nomeadamente... Pular numa piscina vazia, não tenho medo, vai lá e se vai, quer. Vai, e vai correr tudo bem, porque não pode ser. É lógico que o receio trava em algumas situações que a pessoa pense duas vezes e aja de uma forma equilibrada e sensata. Meu pai costumava dizer que o medo é um dos grandes gigantes da alma. Exato, é isso. E mexe connosco. E a gente se vai atrás de encontrar aquilo que nos faz feliz, daquilo que é útil para a nossa carreira profissional ou pessoal, nós conseguimos superar os problemas. Dá uma sugestão para os nossos internautas. Como é que faz para nos sentirmos inteiros num lugar, numa posição? O segredo é ouvir o nosso coração e despertar dentro de nós um sentimento que é muito especial, é que nós não estamos sozinhos neste mundo. Nós temos uma missão para cumprir. Nós não devemos deixar que as coisas vão correndo de qualquer forma. Nós devemos ter nas nossas mãos o nosso destino. Nós devemos agarrar aquilo que é nosso. Mas a partir do momento que nós fazemos uma conexão espiritual, não estou a falar de religião, não. Cada um tem a sua vocação, a sua tendência, mas quando nós, e hoje fala-se muito na inteligência espiritual, que para o sucesso das empresas e para as pessoas, faz com que a gente consiga uma conexão e tome as decisões ouvindo o coração, que eu chamo, ao fim e ao cabo, é nós fazermos as mudanças com alma, que é algo que vem de dentro para fora. Não é porque alguém falou, ó, faz isso. Faz isso. É verdade. E por conta disso, eu queria partilhar com vocês, e você também está convidado, eu queria falar de um momento que vai haver na próxima segunda-feira, que é chamado Fórum Momento Mulher. Ué. Mulheres destemidas estarão se reunindo, comandadas pela jornalista Ana Paula Padrão, passarão o dia no Hotel Unique, ouvindo palestrantes, ensinando, flexibilizando um campo de conhecimento para ser partilhado para mulheres corajosas, porque lá elas terão muitas ideias, muitos exemplos. Você está convidado a participar. Ele vai ser no Hotel Unique, começa às 9 da manhã até às 18 horas. Existe um valor para o corporativo e existe um valor para a pessoa física.
Quem estiver disponível, não perca, porque é um encontro que já aconteceu e ele tem trazido resultados belíssimos, exemplos de sucesso. E aquela mulher que anda com medo, certamente, depois de estar presente nesse fórum Momento Mulher, vai conseguir erradicar e ir à luta e buscar o que está pretendendo. Nós temos um intervalo e, antes disso, eu costumo sempre atender o gosto, o gênero musical do nosso convidado, só que eu não conto. Todos eles me perguntam, o que você vai tocar para mim? Que pena. Segredo, vai saber agora. Eu gostava de saber da surpresa. É uma surpresa. E eu, impressionante, o que tem vindo aqui, assim, eu sempre tenho condições de escolher um autor, uma canção que ficou marcada na história. Uma delas hoje é uma música chamada Blue Moon, que é um clássico. Todo mundo fala assim, lua azul? Não. Blue Moon seria uma lua melancólica. O autor está conversando com a lua, dizendo que ela está lá sozinha no céu, assim como ele está sozinho aqui. E essa canção é um ícone, é um standard americano. Foi composta em 1934. Para uma canção durar, sobreviver tanto tempo, significa que ela é muito boa. Ela já foi gravada no mundo inteiro, em diversos idiomas, por grandes intérpretes. E eu vou agora oferecer Blue Moon para você. E a outra é mais surpresa ainda, porque daqui a pouco nós temos o nosso intervalo. Infelizmente, lamentavelmente, parece que essa meia hora passa tão rápido. É verdade. Não é? Você já teve o prazer de estar aqui, nos dar o prazer de estar aqui com a nossa banda, não é? É verdade. E hoje se contenta comigo, tá? Que eu sempre quis tocar. Como eu estudava no colégio de freiras, tocar um jazz, ou tocar uma bossa nova, não podia, era uma heresia. Eu tinha que tocar Bach, Beethoven. E naquela época, este Blue Moon saía assim, ó. Isso era o máximo que eu podia fazer. Hoje, eu tenho a satisfação
de não ter aqui um baixista, lamentavelmente, e tentar fazer o que ele faria e poder oferecer para vocês, para o Manuel, um Blue Moon swingado, que parece dar aquela vontade da gente sair dançando. Quem sabe um dia aqui a gente arma isso. No intervalinho, daqui a pouco a gente volta com os ventos de mudança com o Manuel Cepeda. Até já, não vai embora. Hein? Internauta, estou na escola O Pequeno Sábio, que fica no Jardim Veloso, em Osasco, município da Grande São Paulo. E iremos abordar tema de extremo relevo para as mães. Por exemplo, como diferenciar e saber o que é berçário, o que é escola maternal ou infantil, como saber quais são os direitos das crianças, dos pais e da escola, e os deveres. Para isso, vamos falar agora com a pedagoga Márcia Silva. Venha comigo. Márcia, você é pedagoga, atuando nessa área há muito tempo? Isso, eu sou pedagoga, estou na área há 11 anos já, gosto muito do que faço, estou na área com muito prazer, porque eu acredito que eu consigo contribuir com uma pequena parte para essa sociedade que espera tanto da gente hoje. Então, uma paixão. Então vamos lá, vamos tentar esclarecer algumas dúvidas que eu acho que são muito importantes, Márcia. Qual é a diferença para os pais, entre uma escola só berçário, entre uma escola maternal, se há diferença, e a escola infantil? O berçário, hoje, o pai que coloca no berçário, ele deixa mais para a questão de cuidados. É aquela mãe que precisa trabalhar, né? E opta por deixar numa escola até por confiança, né? Que está deixando um lugar seguro, enfim. A educação infantil, que a gente acredita acima de 2 anos, vamos dizer assim, o pai espera um pouquinho mais da escola, ele já coloca esperando um aprendizado maior, um retorno pedagógico, já inserindo a criança já numa, vamos dizer assim, numa alfabetização. Eu tenho ouvido muito no meio que se recomenda hoje até para as mães essa ida para a criança mais cedo à escola justamente por conta da sociabilização, né? Com outras crianças, melhor talvez do que ficar com uma única pessoa tomando conta dentro de casa. Eu costumo dizer para as mães o seguinte, ela deixar com uma única pessoa dentro de casa, para ela é mais seguro, acredito que ela fica mais tranquila. Porém, ela não está tendo tanto retorno do investimento dela. Então, ela deixando numa escola desde tão cedo, ela está fazendo um investimento e a criança automaticamente já está levando um aprendizado, que é essa questão social, de segurança. E a criança, no meio de outras crianças, a tendência é ela aprender, desde de compartilhar, que é o que a gente chama de egocentrismo. A criança, quando ela é muito sozinha, criada só com adultos, ela tem aquela... É normal da criança. E ela, na escola, não. Ela já vai trabalhando essa fase num todo. Agora, eu pergunto a você, dona de escola, pedagoga, qual é o principal dever, se podemos identificar um, da escola para com a criança e os pais? A escola, já diz, a escola, o que o pai espera de uma escola é a questão do aprendizado, da própria alfabetização, mas a escola, ela vai um pouco além. Ela vai moldando essa criança para a sociedade lá fora, né? Vai moldando essa criança para já começar com aquela... crescer com aquelas noções de segurança, de saber respeitar o próximo, de saber dividir. Então, eu acredito que é a base para a sociedade, a educação infantil. Eu quero agradecer muito, Márcia, e queria que você, com o seu coração, né, porque eu acho que é essa interação que tem que ter, o profissional não é só profissional, o vínculo ser humano e profissional é indispensável. O que, que você falaria para o nosso internauta? Eu acredito assim, que essa fase da mãe escolher uma escola, todas as mães que passam por isso, e a gente respeita... de todas as mães essa insegurança. Todas as mães, a primeira mãe de primeira viagem, por exemplo, ela tende a ter essa insegurança, se está escolhendo o lugar melhor. A mãe tem que entender que a escola é uma extensão da família. Então, ela tem que fazer realmente uma escolha bem criteriosa, que ela está deixando ali o que é de melhor, né? O tesouro da mãe, né? Muito obrigada, Márcia. O Código de Defesa do Consumidor
traz como maior direito a informação e a transparência. Então, você, mãe, não hesite, pai, não deixe de questionar. Informem-se, escolham, frequentem, porque, como disse a Márcia aqui, é o nosso maior tesouro que nós vamos estar entregando. Numa prestação de serviço, sim, mas que tem que ter todos os outros valores previstos na Constituição Federal e que vai trazer a dignidade para o futuro das nossas crianças. Você venha assistir o I na UTV. Tudo tem a ver com alguma coisa. De onde vem a água que a gente bebe? Da torneira. E nada a ver. Vem dos rios que nascem da mata. Sabia que a gente só respira por causa das árvores? A árvore respira? Respira! A árvore respira! E o que, que você tem a ver com isso? Meu ar. Minha água. Minha árvore. Meu ambiente. Mata Atlântica! SOS Mata Atlântica. Mais 25 anos. As nossas recordações são os nossos maiores tesouros. Carregamos durante toda a nossa vida. Manipular, distorcer ou implantar falsas memórias, além de ser uma violência, é crime. Somos responsáveis por esse tesouro. Não promova alienação parental. Desafios estão em todos os lugares, mas eu enfrento, de cabeça erguida. É no campo que eu mostro o meu melhor, com garra, determinação e trabalho. Adversário, marcação cerrada, drible todos eles. Nada vai conseguir me parar. E sabe por quê? Porque eu acredito no meu talento. E sempre que entro em campo, jogo pra ganhar. A partida vai começar. Vamos pra cima.
retomando os nossos ventos de mudança com Manuel Cepeda, eu queria um particular para comentar o seguinte. Eu estou vivendo grandes mudanças. Estar aqui é uma mudança. E estou fazendo parte da Mulher 21. Alguém já ouviu falar o que é a Mulher 21? Um grupo de mulheres maravilhosas, porque realmente a mulher que faz parte, que toma uma providência, que tem atitude, ela passa a ser maravilhosa. E na próxima terça-feira, dia 13 de maio, a gente vai ter a exibição de uma peça O Monge e o Executivo no Teatro Santo Agostinho. E lá nós vamos estar reunindo mulheres que queiram se engajar nesse projeto Mulher 21. Vai, não importa se você é mãe, filha, avó, o que for, empreendedora ou não. Venha com a gente, participe e você vai conhecer um mundo novo. E deixar de ter medo de mudanças, não é, Manuel? É, claro que sim. Dá-me só 2 minutos... Para eu agradecer, todos os minutos. Para eu agradecer a peça musical que acabou de tocar, brilhante, como é hábito, mas me fez lembrar algo do meu passado, que tem a ver com o tema de hoje, Lua Azul, e eu nunca me tinha lembrado deste detalhe. Eu tinha os meus 7, 8 anos e fui convidado para escrever para um jornal da escola. E eu tentei escrever um poema. Um poema que foi publicado na altura e um poema que eu chamava durante, numa parte do poema, eu dizia A Lua Tão Vermelhinha. Já não me lembro o poema, mas A Lua. E a professora reclamou, ah, tudo bem, nós publicamos, mas a lua não é vermelhinha, não é vermelha. E repare, isso marcou de tal forma que eu, durante muito tempo, eu nunca escrevi mais nada. Ficou com medo de escrever. Eu escrevi com medo de escrever. Ultimamente, eu sou mais de falar do que escrever. Ultimamente, me tenho policiado a escrever. E na minha fanpage, www.manuelcepeda.com, há lá muitos pensamentos e coisas que eu tenho escrito, aqui no Brasil, principalmente. Farão parte de um livro que eu estou a escrever sobre mudanças, usando o meu exemplo, usando realmente a capacidade que a gente tem de fazer as mudanças, mas isso marcou-me de tal forma porque eu posso ver a lua ou posso ver o sol da forma como eu quiser. Você pode pintá-lo da cor que quiser. Como na vida, como em tudo. Até porque se eu vir o pôr do sol, ele é vermelho. Verdade. E, portanto, nós, às vezes, os educadores, os pais, nós cobramos algo, não temos cuidado na nossa linguagem e isso deixa marcas profundas num jovem, num adolescente. É verdade, porque a pessoa se bloqueia, vai ter medo de achar que não será mais aprovado. Exatamente. Me conta uma coisa, de que forma a espiritualidade pode ajudar nas mudanças interiores? Era aquilo que há pouco eu também já comecei a falar. Quando nós estamos conectados com um patamar superior, algo divino, nós conseguimos realmente sentir que no momento certo nós descobrimos o caminho. É uma questão de estarmos atentos, ouvir a nossa intuição, receber a nossa vibração, a vibração que vem do universo, de forma a que a gente esteja atento a essa mesma mensagem. Porque muitas vezes nós temos sempre a possibilidade de ir para vários caminhos. A gente é que escolhe o caminho que queremos. Mas muitas vezes as pessoas seguem um caminho porque alguém diz vai por ali. Até às vezes alguns fanáticos religiosos dizem o caminho é aquele e as pessoas vão atrás. Não. Nós temos que parar, temos que orar e principalmente ouvir. Ouvir no silêncio é uma das coisas mais maravilhosas. E ouvir diversas tendências, né? E ouvir. Mas ouvir o nosso coração, ouvir a nossa alma, ouvir aquilo que realmente está dentro de nós, porque as mensagens chegam no momento certo. E nesse mundo machista que a gente já vive, qual é o caminho para o sucesso da mulher? A mulher é um ser maravilhoso. Há pouco que estava bom, a falar. Hein? É um ser maravilhoso. A mulher é um exemplo, geralmente, de alguém que não tem medo. Ela, apesar de muitas vezes ser maltratada, ela muitas vezes de alguém dizer que ela é um ser menor, ela vai à luta, ela é mãe,
Ela é capaz de superar dificuldades, mesmo às vezes com maus tratos. Uhum. E ela, quando... Porque a mulher tem uma capacidade de resiliência muito grande, quando ela acredita nela própria, uhum, quando ela é ela própria, a mulher vai longe, uhum, e não tem problemas nenhuns. Hoje nós sabemos que o sucesso nas universidades são as mulheres que estão, uhum, efetivamente a ter sucesso. Soube ontem que pela primeira vez há uma treinadora de futebol portuguesa a treinar uma equipa de futebol. Masculina ou feminina? Não, numa equipa masculina é uma mulher pela primeira vez que assume o cargo de treinadora. Isso aí ainda nós não começamos a ter moda aqui, nem se pegar. Por isso, a mulher tem uma capacidade enorme. Uhum. E nós estamos numa semana muito especial no Brasil, porque no domingo é o Dia das Mães. E a mãe tem uma capacidade única, não só de marcar o filho com o seu exemplo, mas de dar um amor incondicional. Uhum. Em Portugal, o Dia das Mães foi no domingo passado. E eu, claro, falei com a minha mãe querida Fernanda, que está lá, que é uma pessoa muito especial aqui, mas eu fui adotado aqui por uma senhora no Brasil. Olha só que bom. Uma senhora muito querida, a Dona Maria, e nela saúdo todas as mães brasileiras e numa outra mulher, a Helena, uma grande mãe, uma grande mulher, também saúdo todas as mulheres brasileiras pelo vosso exemplo, por não terem medo de dar filhos a esta sociedade. A própria gestação, imagino que para um homem, eu perguntaria aqui para os meninos, gestar uma criança é um ato de coragem. De coragem. Falando em coragem, o oposto do medo é coragem ou é um outro termo? Alguém outro dia me falou, não, o medo é o medo e a coragem é uma coisa. Agora, a ousadia é o que contempla o medo, né? A coragem é algo que, efetivamente, quem não tem medo vai atrás e mostra ter coragem. Uhum. O importante é nós, de uma vez por todas, nos convencermos do seguinte, de que vale a pena a gente superar as dificuldades. Vale a pena, mesmo quando os caminhos podem ser sinuosos, nós termos a ousadia de ir ver. Uhum. E quando nós vamos ver, é sinal que a gente não tem medo. Enquanto você estava falando, eu estava fazendo uma metáfora, uhum, na minha cabeça. Digamos que a pessoa que tem medo, ela está fechada num quarto escuro, ela não vê a luz. A partir do instante que ela abre aquela janela, ela vai perceber uma brisa, ventos. E esses ventos podem ser de mudança, né? Certamente que são. E a mulher tem uma coisa que o homem, às vezes, não assume. A mulher consegue receber um vento, uma brisa que eu chamo a brisa do amor. Uhum. A mulher tem uma capacidade de amar enorme. E, principalmente, tem a capacidade de falar do amor. Lá está, a mãe ou ter uma criança, todo aquele processo, é um processo de amor incondicional. Uhum. E esta brisa do amor faz com que os ventos de mudança possam efetivamente fazer a mulher singrar, seja ela profissional, seja ela na sua vida, do dia a dia, a mulher tem tudo, tudo para realmente ser feliz e deixar a sua marca nesta vida. Emanuel, eu não sou feminista. Ainda bem. Eu sou feminina. Isso é o segredo. Eu sou feminina, feminista não. Porém, eu tenho alguns pontos de vista. Eu imagino que o homem, ele é mais medroso com relação aos sentimentos, às emoções, do que a mulher. Você concorda? O homem tem medo de expressar sentimentos. Uhum. O homem tem muita dificuldade em expressar sentimentos, de mostrar que é um ser humano e que é feito de amor. Uhum. E a mulher tem mais essa capacidade de se doar. Uhum. E a mulher é mais ética do que o homem? Isso é complicado. Genericamente falando? Isso é complicado de a gente pôr um rótulo. Uhum. Eu costumo dizer que os comportamentos podem ser reajustados. Eu estudei comportamentos aqui no Brasil e os comportamentos podem ser reajustados, mas o caráter não. É algo que está formado, que vem de dentro. Uhum. E ele é adquirido desde
tenra infância. É. Até aos 7 anos, né? Vai se marcando e vai criando o seu caráter. Uhum. E, logicamente, um bom caráter significa que a pessoa é ética. Uhum. Eu acho que tudo é uma somatória. É lógico. Você ensina aos seus filhos a ética, a pontualidade, exercer a sua cidadania. Uhum. Hoje eu estava no encontro do Itaú Mulheres. Estou bem engajada. É tudo quanto é coisa de mulher, agora eu estou fazendo parte. E lá alguém perguntou, como é que a mulher exerce a sua cidadania? A partir de que não tenha medo. A mulher não tem que ter medo. Ela pode se pleitear numa grande empresa o cargo mais alto. No entanto, pelas estatísticas da palestra, mostra-se que a mulher está sempre aquém no salário, aquém nos cargos. Então, eu acho assim, tirarmos o medo do coração e olharmos para frente com a real possibilidade de escolher aquilo que queremos fazer, já é um caminho. É o caminho. Você costuma dar cursos, é isso? Conte um pouquinho. Eu estou vendo aqui, como é que eu sou foco de trabalho como coach e palestrante? Conta um pouquinho para a gente. Eu dou, efetivamente, palestras na área motivacional, sejam para empresas ou para grupos, tudo virado muito para as mudanças, usando um pouco a minha experiência de vida, mas principalmente usando aquela máxima de que nós estamos aqui para sermos felizes e, portanto, temos que caminhar nesse sentido. Como coaching, também trabalho essa área e, ao fim e ao cabo, se alguém precisar de algumas dicas para além da minha fanpage, podem me contactar através do meu e-mail, Manuel. Porque muitas vezes escrevem Manuel e então os e-mails não chegam. Manuel@manuelcepeda.com. Até porque eu gostaria muito de receber o feedback desta entrevista e que as pessoas pudessem apontar o que gostariam de ouvir, aquilo que efetivamente eu não estive tão bem para eu também aprender. Eu imagino que as pessoas, vendo aqui um estrangeiro, né? Você é um estrangeiro. O que eu trouxe para o Brasil, você já contou, que você veio aqui e se encantou. Como é vir trabalhar no Brasil? Que condições você encontra? Existe uma receptividade por parte das pessoas comuns? Não estou falando só de trabalho. Conta para a gente. É muito interessante essa abordagem, porque eu fui muito bem recebido. Que bom, olha, gente. Há uma ideia que às vezes as pessoas tinham, eu também tinha lá de trás, de que o estrangeiro, inclusive o português em particular, que tem um passado que muitas vezes não nos honra, nós portugueses, e se calhar eu estou cá para corrigir alguma coisa que há 500 anos foi mal feita. Uhum. Diz que tem muita coisa nossa lá, né? Você já ouviu falar isso, hein? Mas muitos museus, né? Foi muito bom eu sentir a admiração, o respeito, o carinho como eu fui tratado desde o primeiro momento que cheguei ao Brasil. Hoje, eu não me sinto um estrangeiro nesta terra. Eu sou um cidadão do mundo. Eu quero trazer, ou melhor, procurei trazer algum rigor europeu, juntando a minha experiência a toda uma energia única deste país. O Brasil tem uma capacidade, uma energia única e sabe receber de uma forma de afeto, com amor, que faz com que, que haja uma simbiose entre o rigor e a paixão de fazer as coisas. Uhum. Há coisas a evoluir, por exemplo, daqui a dias temos aí a grande Copa do Mundo. Eu tenho participado em debates sobre isso e até estou participando num workshop no dia 29. Quem quiser saber, entra no meu site. Precisamente para fazermos uma coisa que é muito importante. Se as infraestruturas não estão boas, se algo não correu tão bem, vamos esquecer. Vamos receber de braços abertos quem vem ao Brasil. Vamos fazer que cada pessoa que venha a este país se sinta um convidado. Acolhido, né? Um convidado. Porque é uma sugestão do Manuel, excelente. Em nossas casas, quando a gente recebe um convidado, dá o melhor. Aliás, é um medo que todo brasileiro está no momento, né? Como é que nós vamos receber? A sugestão do Manuel está aqui aceita, que a gente receba bem todos que vierem. Mesmo que as coisas corram mal, chegue tarde o avião, seja difícil o trânsito, mas vamos receber bem,
com esse sorriso, com essa alma que o brasileiro sabe como Sem ninguém dúvida. Fazer. Manuel, nossa entrevista está acabando. Eu tenho mais uma... Você viu como passa rápido? Muito rápido. Eu tenho mais uma música para lhe oferecer. Eu gostaria que você deixasse uma mensagem aos nossos internautas. O que você diria, que sugestão você daria para que as pessoas sejam mais felizes? Façam o que o Manuel Cepeda procura fazer na vida. Olhar olhos nos olhos. E olhar para dentro de mim próprio e fazer aquilo que a minha alma manda fazer. Fazer aquilo que eu acho que é o melhor para mim. E quando é melhor para mim, eu vou conseguir fazer a quem estiver ao meu lado feliz e eu vou também certamente ser feliz, porque eu não tenho medo de ir à luta, eu não tenho medo de efetivamente acreditar no ser humano e principalmente acreditar no amor. Porque tudo aquilo que nós fazemos com amor é abençoado. Amém, né? Essa mensagem muito linda. E agora eu vou te oferecer uma música do nosso maior compositor, aliás, não é do Brasil, do mundo, ele foi considerado o gênio do século. De novo, Tom Jobim, que já esteve presente várias vezes. E essa música, que é a canção é dele, e o Tom Jobim fez a letra em inglês, que é One Note Samba. Em português, samba de uma nota só, que é a letra do Newton Mendonça. Ela tem uma curiosidade. Ela é tocada, a primeira parte, que a gente chama de parte A, todinha numa nota só. Realmente. E a riqueza está na harmonia que ele acrescenta a essa canção. Eu sou meio assim, metida a querer falar um pouco de música aqui, mas é interessante porque, ó... Só, o que é que vai fazer essa música, uma das mais famosas, mais ricas? A harmonia dela. Ele criou uma harmonia que ele pode ficar quanto ele quiser nessa nota, sim, que vai ter um efeito. E no B, que é a segunda parte da música, aí sim, ele deita e rola nas notas musicais. Então, para você, samba de uma nota só, precisaria até aqui de um baterista, como não tem, a tia vai tentar fazer uma batucada, né? Araceli, e não perca, porque vai se somar às informações brilhantes do Manuel. Uma boa tarde, agradeço e estaremos de volta na próxima quinta-feira pela All TV, às 17 horas.
Até lá.